todos. Então, hoje eu venho mostrar-vos um vídeo que já foi pedido por algumas pessoas, que é como aplicar pestanas falsas. Antes de mais, tenho que falar um pouco acerca de aplicar pestanas. É assim, eu não sou muito experiente na aplicação de pestanas falsas. Eu só experimentei pestanas de duas marcas e só uma é que resultou comigo. E eu já tenho imensas, já falei no meu blog. E a marca de pestanas que eu tenho e que uso sempre é esta, que é a Peggy Sage. Estas pestanas eu compro-as na Expo Cosmética. Todos os anos eu vou lá e compro sempre um par ou dois. Como eu não uso regularmente, elas duram mais do que... Elas dão para usar mais do que uma vez, se vocês cuidarem bem delas e tudo. Eu já experimentei da H&M. As primeiras pestanas que eu experimentei foram da H&M, já há muitos anos mesmo. Eu comprei e eu não experimentei logo, não sei porque, esperei por uma ocasião para poder experimentar. Depois, quando eu as abri para experimentar, aconteceu uma coisa... Eu acho que foi um erro de fábrica, eu acho que elas não são todas assim, foi mesmo um erro de fábrica. Então o que é que aconteceu? As duas pestanas eram do mesmo olho, então não dava para aplicar, as pestanas têm que ser diferentes, obviamente. Então eu nunca mais comprei da H&M nem de outras marcas, porque eu gosto destas da Peggy Sage e, como eu disse, eu não uso muitas vezes, então para mim dá perfeitamente. Para aplicar pestanas, vocês vão precisar das pestanas, obviamente, e vão precisar também de uma cola de pestanas. A que eu tenho também é da Peggy Sage, é esta assim. E é branca, porque há a versão preta, que é para se fundir melhor com o eyeliner, mas eu nunca experimentei. A outra marca que também recomendam é a marca Duo, que eu acho que eu já vi à venda nas lojas da Makeup Forever, mas não tenho a certeza se ainda vende lá. Esta cola também comprei na Peggy Sage e eu acho que ela serve perfeitamente, pelo menos a mim nunca me deixou ficar mal. Para além disso, o que é que vocês precisam saber mais? Ah, ok. Aplicar pestanas é assim, o que é que vocês fazem? Primeiro passo, vocês aplicam-nas depois de já terem aplicado o eyeliner e o rímel, a máscara de pestanas. Vocês deixam secar a máscara de pestanas, tudo bem, e depois é que vão aplicar as pestanas falsas. Quando vocês compram as pestanas falsas, é sempre recomendado que vocês cortem um bocadinho das pestanas para elas se adaptarem melhor ao vosso olho. Para cortar, vocês vão usar assim uma tesourinha destas pequeninas. Estão a ver? E eu já cortei as minhas todas, por isso não vos posso mostrar, mas eu vou abrir aqui uma só para vos explicar onde é que vocês tinham que cortar. Estão aqui estas, da Peggy Sage, ok? Vocês estão a ver, aqui é a parte de dentro, esta parte é a parte de dentro, e aqui é a parte de fora. Vocês vão querer cortar sempre na parte de fora. E não precisam de cortar muito, ok? Não cortem logo muito de uma vez, porque senão a pestana pode ficar mal depois. Vocês vão cortar no máximo, eu diria, isto da pestana. No máximo. Mesmo pouquinho, tá bem? Tipo, não sei se consigo mostrar. Vocês cortariam no máximo isto, mais ou menos, da pestana, ok? Depois, claro, se ela ainda ficar grande na parte de fora do olho, vocês podem cortar outra vez um bocadinho mais. Isto é sempre recomendado fazer, eu já fiz nas minhas, por isso não vos posso mostrar. Outra coisa que é muito importante saber para aplicar as pestanas, e isto para mim é o fundamental na aplicação de pestanas falsas, é o tempo que vocês deixam a cola secar depois de aplicarem a pestana. Vocês vão precisar assim de uma coisinha, pode ser a parte de trás de um pincel, eu vou usar isto, que é um... Pronto, uma coisinha descartável para aplicar a cola. E vocês vão aplicar uma tira mesmo fininha de cola na pestana. Vocês não aplicam diretamente o tubo na pestana, não. Vocês colocam um bocadinho de cola num plástico ou assim e depois passam com uma coisinha na pestana. Tem que ser uma tira fininha, mas tenham certeza que cobre a pestana toda. O que é que acontece? Vocês têm que deixar secar pelo menos, eu diria, sei lá, uns 40 segundos, 1 minuto mais ou menos, até a cola ficar assim peganhenta. Deixem ver se eu vos mostro. Ok, tem aqui um bocadinho de cola, estão a ver? Quando vocês aplicam a cola, ela é líquida e por causa disso, se vocês aplicarem a pestana, mal vocês coloquem a cola, a pestana vai deslizar e vai ser muito mais difícil de aplicar. Então vocês esperam um bocadinho. A cola seca transparente, por isso não se preocupem. Vocês vão esperar até ela ficar assim, estão a ver? Peganhenta. É assim que vocês querem que a cola esteja. E depois aplicam, vai ser muito mais fácil para aplicar.
isto, para mim, é o fundamental. Este tempo que vocês têm que esperar, e eu sou super impaciente, e eu ouvi as pessoas a falarem sobre isso e não ligava. Até que um dia, eu, por algum motivo, eu acho que tive que atender uma chamada depois de aplicar a cola, e depois quando voltei foi tão mais fácil que eu comecei a fazer sempre assim. Por isso, não tenham pressa, isto facilita-vos em muito a vida. Pronto, agora que eu já vos expliquei esses básicos, eu vou passar então à aplicação de pestanas e vocês já vão ver mais ou menos como é que se faz. Ok, pronto. Para este vídeo eu vou usar estas pestanas da Peggy Size, como vos falei, estas chamam-se Attraction e são assim mais cheinhas. Então, como eu já vos disse, vocês aplicam o eyeliner, o rímel, tudo normalmente. Isto porquê? Porque não convém aplicar rímel nas pestanas falsas, pelo menos se vocês as quiserem manter durante mais tempo, ok? Mas eu vou aplicar um bocadinho de cola aqui nesta coisinha que é onde vêm as pestanas. Se achar por si mesmo de um bocadinho, a cola vai-vos durar imenso tempo. Ainda por cima, as pestanas falsas já vêm com um tubinho de cola em miniatura. Estes assim, estão a ver? Estas da Peggy Sash, é a mesma cola, mas esta custou 4€ na Expo Cosmética e dura-vos muito tempo mesmo. Se vocês forem como eu e não usarem muitas vezes, vai-vos durar imenso tempo. Então vocês só vão precisar disto, de cola, estão a ver? Só mesmo um bocadinho, já vos dá para as duas pestanas. Com o tal utensíliozinho, se vocês pegam na cola, eu vou-vos tentar mostrar, mas se calhar vai ser difícil vocês verem. Vocês pegam na cola e vão aplicar assim uma tira fininha de cola na parte onde ela vai colar na vossa pestana, no vosso olho neste caso. Tenham atenção para ver se metem cola nas pontas, porque às vezes as pontas é muito importante e às vezes estão a ver como aqui a cola não vai para lá, por isso vocês têm que terem atenção a isso. Tá, ok, não precisam de muita cola. Sei que nós temos sempre tendência a exagerar, mas não é necessário, acreditem. Pronto, eu já apliquei a cola. Vocês aplicam na cola numa pestana de cada vez. E a pestana vai ficar mais ou menos assim. Estão a ver a cola? Pronto, agora eu vou esperar um bocadinho, como eu vos disse, que é muito importante, até a cola secar um pouco, tá? Não é secar totalmente, mas secar um pouco para ser mais fácil aplicar. Pronto. Eu já esperei um bocadinho, agora eu vou aproximar para vos mostrar como é que vocês vão fazer. Vocês vão começar por aplicar a pestana ao meio do olho. E depois vão tentar colar a parte de... Ou melhor, vocês alinham a parte de dentro. Vocês têm que alinhar a parte de dentro da pestana com as vossas pestanas, ok? E depois colam ao meio e depois vão colar a parte de dentro e a parte de fora, está certo? Então vocês têm que ver, mais ou menos, eu vou tentar não tapar. Ok. Vocês têm que ver mais ou menos, alinhar assim, estão a ver? E ver onde acabam as vossas pestanas na parte de dentro e onde acabam estas pestanas. E colar ao meio, assim. Estão a ver? Como a minha cola já secou bastante, é muito mais fácil. Estão a ver? E depois vocês vão prendê-las assim, estão a ver? Com os dedos. Vai ser muito mais fácil depois da cola ter secado um bocado. Estou gaga hoje. Vai ser muito mais fácil. Estão a ver? Depois vocês vão ver se os cantinhos estão bem colados. Ok, vocês podem pegar mesmo na pestana. Colar lá. Ok. Claro, vocês têm que colá-la o mais rente possível às vossas pestanas naturais, senão vai parecer artificial, está certo? Então vocês fazem assim, estão a ver? A minha pestana está colada e agora vocês vão pressionar as duas pestanas juntas, as vossas e as falsas. Ok? Não tem mal se a cola, por exemplo, às vezes vocês a colocar sem querer colam noutro sítio do olho e fica com um bocadinho branco. Esta cola seca transparente, por isso não tem mal, tá? Ok. Então vocês apertam assim para as pestanas ficarem o mais juntas possível. Se depois, por exemplo, um dos cantos levantar ou não ficar bem colado, vocês podem voltar com um bocadinho de cola, colocar lá e depois pressionar, tá bem?
Pronto, e assim estão a ver, a pestana está aplicada. Agora, o que é que vocês podem fazer? Vocês podem passar um bocadinho de eyeliner por cima, onde vocês aplicaram a pestana, por cima, que é para unir melhor e para ficar mais natural, e já ficam com as pestanas aplicadas. Estão a ver? Estas ficam assim e faz sempre o look melhorar bastante. Eu pessoalmente gosto imenso de usá-las. Pronto, e acho que basicamente é isto. Se vocês tiverem alguma pergunta, agora estou com um olho com uma pestana e outro sem. Se vocês tiverem alguma pergunta, deixem nos comentários, ou no blog, ou no Facebook. E pronto, e vemo-nos no próximo vídeo. Tchau!